Olá pessoal, aqui é o Wallace Lima e eu estou aqui num lugar lindo, é a Praça do Jardim Central, diretamente de Poços de Caldas. Estou de passagem aqui participando de um evento quântico organizado por umas alunas minhas e nós vamos realizar uma edição da TV Saúde Quanto hoje, aqui diretamente de Poços de Caldas. Eu queria iniciar esse nosso encontro de hoje com uma pequena meditação, já que a pergunta que eu vou responder tem a ver com questão de autoconfiança, autoestima, né? Despertar sua capacidade interior. Então eu vou pedir que você feche os olhos, tá? E simplesmente respire profundamente, procurando trazer o seu ar para o baixo ventre, tá? E à medida que você respira, né, esse ar puro, eu estou aqui cercado de pássaros, procura sentir essa energia de conexão com a natureza e procura direcionar o teu pensamento de forma que esse ar que você inspira profundamente, ele possa nutrir energeticamente todas as suas células, ele possa nutrir todos os átomos do seu corpo, de forma que você leve essa intenção, essa capacidade de autocura, essa capacidade de mudar a química interior, contaminando positivamente todo o teu corpo com essa energia elevada, esse sentimento elevado que proporciona em você acessar todo o seu potencial inato de autocura, o seu poder pessoal, o seu empoderamento pessoal, de forma que você possa se conectar à sua missão pessoal, ao seu eu superior, te dando forças para superar qualquer pensamento de autossabotagem, qualquer sentimento de baixa autoestima, despertando em você o gigante interior que você é. Todos nós somos, nós precisamos só acordar para essa potencialidade, para que a gente possa acionar conscientemente a nossa farmácia interna, para que a gente possa se comunicar com a nossa imensa comunidade de trilhões de células, que são esses serezinhos que vão comunicar a informação, e você é o senhor desses serezinhos, é a senhora desses serezinhos, para que você possa acessar esse imenso potencial de autotransformação que há em você, esse poder pessoal que faz ter confiança de que você é uma pessoa que merece ser feliz, é uma pessoa que merece viver de forma saudável, porque essa é a nossa natureza, viver de forma saudável, viver de forma feliz, com autoestima elevada, de forma que a gente possa comunicar isso conscientemente a esses pequenos seres, essas células, são elas que levam essa informação e que mudam a química do nosso corpo a partir da informação que nós direcionamos conscientemente a partir dos nossos pensamentos elevados. Então que você possa, nesse momento, através dessa respiração profunda e serena, você comunicar a sua intencionalidade de mandar essa informação de autoconfiança, do seu poder pessoal, da sua capacidade de se transformar e de transformar o mundo a partir da sua transformação, ok? Se você quiser mandar uma pergunta para a gente, envie lá para a TV Saúde Quantum, tá? A partir do nosso e-mail wallace@saudequantum.com. Então, mantendo esse estado tranquilo, sereno, se conecta agora, sente a sua energia mais elevada, mantendo essa respiração tranquila e serena. Eu vou agora responder a pergunta da Lúcia Bogo. A Lúcia traz a seguinte pergunta, né? Muito interessante. Gostaria de eliminar em minha vida sentimentos de incapacidade, falta de autoconfiança e autoestima, trazendo mais brilho e encantamento para a minha vida. Vou assistir todos os vídeos que puder, pois percebi que são de grande ajuda. Lúcia, é o seguinte, nós vivemos numa cultura onde nós, desde a infância, nós podemos trazer informações negativas, né? Esses pensamentos de baixa autoestima muitas vezes são influências que nós temos da convivência que nós tivemos, principalmente aí no útero da mãe, né? Essas informações já são carreadas geneticamente pela corrente sanguínea. Se sua mãe viveu num ambiente de incapacidade, de baixa autoestima,
onde ela sofreu por falta de autoconfiança do meio que ela vivia também, você traz essa informação dentro de você. Se você nos primeiros 7 anos da sua vida, você também viveu em ambientes assim, isso também terminou fazendo com que você baixasse download dessas informações. E é como se você... É como não, você tem um programinha que aciona essas impossibilidades, essas incapacidades, né? E o que acontece é que, por falta de informação, nós terminamos, por falta de orientação, por falta de uma educação voltada para lidar com os nossos sentimentos de forma construtiva, por uma falta de uma educação onde nós possamos aprender a ser senhores da nossa mente e não reféns, prisioneiros dos nossos pensamentos, nós terminamos alimentando, nutrindo aquilo que a gente não quer. E é muito comum as pessoas estarem sendo dominadas por pensamento de baixa autoestima, se auto-sabotam quando elas estão pensando em uma perspectiva que as eleve na vida. E o que eu posso dizer para você é que toda essa configuração, ela é uma configuração artificial, ela foi construída, não é? E veja bem, tudo que nós construímos interiormente está ligado exatamente a esses gatilhos que nós acionamos através da nossa mente, que configura o nosso cérebro para uma determinada química, né? Então, a boa notícia que eu tenho para dar para você, Lúcia, é que você construiu essa identidade, né? E se você construiu essa identidade, você pode também desconstruir essa identidade. Você vai desconstruir essa identidade não é lutando contra ela, não é sendo contra ela, tá? É você identificando que ela foi útil para você sobreviver até aqui, mas que agora. Agora você pode acessar o seu eu superior, você pode dar comandos conscientes para o seu cérebro e pode fazer aquilo que Jesus ensinou, orar e vigiar. Então fica vigilante aos teus pensamentos. Entender que esses pensamentos de incapacidade, de baixa autoestima, de autossabotagem, são mentiras que você aprendeu a contar para você mesmo. Tá? E que você pode contar, a partir de agora, uma nova história para você, uma nova história consciente. Tá? Então, quando esses pensamentos de baixa autoestima vier, você simplesmente olha para eles, você analisa, você agradece, não entra em confronto com eles, mas você agradece e diz, olha, mas agora eu sou artesã do meu próprio destino. Eu sou arquiteta do meu próprio destino. Eu estou aqui para fazer a diferença no mundo. E você vai começar a dar condicionamentos positivos para você. Só que esse condicionamento não pode ser só na mente. Você precisa confiar que isso é possível. Por isso que eu iniciei esse vídeo de hoje com essa pequena meditação, para que você possa no dia a dia se empoderar, para que você possa no dia a dia usufruir dessas práticas de descondicionamento, ou seja, você passar a dar novos comandos, você escrever no papel onde você quer chegar, o que você quer ser. E você acorda vigilante a todo pensamento que te sabote, você acorda vigilante a todo pensamento que esteja associado a baixa autoestima, falta de capacidade. Você, nesse momento, você diz, eu posso sim ser feliz, eu confio que eu posso ser feliz, eu mereço ser feliz, eu estou aqui para ser feliz, eu estou aqui para ser uma pessoa saudável. Esse redirecionamento, inicialmente você vai ter o quê? O obstáculo do seu ego, que é essa identidade que você criou, que está te orientando no sentido de pensamentos que não te elevam. E aí você vai olhar para ele e você vai se manter firme nesse propósito, tá? Porque o que você construiu está aí, mas você pode agora, exatamente, sempre que esses pensamentos negativos vierem, você pode interpolar com um sentimento positivo. Você pode criar uma imagem de algo maravilhoso que você viveu. Pode lembrar dessa imagem, pode interpolar. Sempre que vier essa imagem negativa, você interpola com uma imagem positiva. E você pode também criar algo, né, espetacular, ou seja, imaginar algo que você gostaria de viver como se estivesse realmente vivendo. Porque o seu cérebro, ele não diferencia aquilo que você vive daquilo que você imagina. No momento que você imagina algo espetacular, que te eleva a tua autoestima, a tua autoconfiança, que te dê poder pessoal, o seu cérebro vai achar que você está vivendo isso. Nesse momento você está ativando uma rede neural, nesse momento você está trazendo uma química de poder interior para você. Se você repete isso diariamente, associado também a bons hábitos alimentares, associado a uma atividade física que ajuda exatamente você a trazer essa química do poder para você, as endorfinas, ou seja, que trazem para o teu corpo
um sentimento de bem-estar. O que eu sempre oriento, procura se conectar ao que é positivo, procura desligar a TV nos horários de programas que estão cheios de coisas negativas. Ou seja, procura trazer para você o ambiente que você quer, né? Procura se conectar àquilo que você quer. À medida que você pratica, o que os conhecimentos hoje da neurociência dizem é que se a gente pratica um novo hábito no mínimo 21 vezes, eu recomendo que você faça isso pelo menos durante 30 dias, você vai instalando um novo programa e você vai aprendendo a estar vigilante a essas estruturas que te colocam para baixo. Tá? Então isso é um exercício, não é fácil, porque tem o ego, tem o que você criou no passado, mas é possível e o caminho é simples, mas ele requer o quê? Determinação e ter cuidado com as distrações, para que você não se distraia nesse caminho, porque a tendência é que essa estrutura de crenças viciadas do passado, ela vai reaparecer. Você vai aprender agora a olhar para ela e dizer, sim, isso já fez parte da minha vida, mas eu agora estou aqui convencida de que posso ser realmente feliz, de que sou uma pessoa que tem um poder pessoal, de que eu posso elevar o meu estado vibracional, eu posso mudar a química do seu corpo, porque eu estou aqui para fazer a diferença do mundo. À medida que você diz isso, né, com confiança, você vai exatamente estar criando uma nova rede neural, criando uma nova atitude perante a vida e que vai possibilitar você dar esse salto quântico na mente, criar essa interiorização, essa possibilidade de estar se conectando, como eu estou aqui nesse momento, rodeado de passarinhos, conectado com a natureza e dizendo para você, em alto e bom tom, que você pode realmente fazer a diferença no mundo, tá bom? Então fica aí a dica, traga esse convencimento, traga essa força interior que você tem aí, tenha certeza que você tem, todo ser humano tem. O que nós precisamos é ter confiança que isso realmente acontece, que realmente isso é possível, tá bom? Então, você que está aí nos ouvindo, se você ainda não assinou o nosso canal, tem aí uma fotografia do lado, você assina o nosso canal, você recebe uma vez por semana um vídeo gratuito com conteúdo. E se você quiser fazer uma pergunta, né, você pode deixar aí mesmo no YouTube ou mandar para o nosso e-mail wallace@saudequanto.com e colocar lá TV Saúde Quanto, deixa a sua pergunta, será um prazer, quem sabe no próximo vídeo estar respondendo a você. Nos acompanhe também no Instagram, Wallace Lima Oficial, com 2 I's e 2 A's. Você pode nos acompanhar também no Facebook, a gente tem publicações praticamente diárias no Instagram, no Facebook e também, né, no Periscope, que eventualmente a gente está aí divulgando conteúdos de qualidade, tá bom? Então deixa aí a sua pergunta, curte também o nosso vídeo se você gostou, porque isso ajuda que o YouTube propague esse conteúdo para mais pessoas, tá bom? Então foi um prazer estar aqui com você e eu espero que tenha contribuído para que você, a partir de agora, possa criar uma nova programação interior de autoconfiança, de autoestima e de capacidade de despertar o seu poder pessoal, de autotransformação e de autocura. Um grande abraço, aguardo você no próximo TV Saúde Quanto. Até lá!